Comecei esse canal sem muita expectativa, apenas força de vontade. Essa meta que alcançamos em menos de 2 meses era a meta que eu tinha planejado para mais de 1 ano. Mas que bom que ela veio mais cedo, porque ela me motivou ainda mais a continuar com o canal. Dinolocos, olha isso. Hoje é dia 8 e faltam apenas 100 inscritos para a gente bater a meta dos inscritos. Olha! Desde o início, meu objetivo era reunir pessoas que gostassem de dinossauros, criar a tão esperada comunidade Dino. E agora que vamos ter a aba comunidade, vai ficar ainda mais fácil me comunicar com vocês. Olhem isso, Dinolocos e Dinologas, faltam apenas 56 inscritos para batermos a meta de 1000 inscritos no canal. A cada novo dia do canal, mais pessoas nos encontravam e nos davam uma chance. Cada dia um novo amigo, uma nova história, uma nova expectativa. E por isso chegamos tão longe, porque crescemos juntos. E graças a cada um de vocês, o canal atingiu suas metas muito antes do esperado. E por isso, logo logo vamos ter o próximo react da coleção de vocês. Mas não para por aí. O canal foi muito mais longe do que vocês imaginam. Mais longe do que 1000 inscritos. Além dessa meta, atingimos uma segunda meta extremamente mais difícil do que se alcançar 1000 inscritos. Uma meta que a maioria dos youtubers leva anos para conseguir. Poucos dias antes de batermos os 1000 inscritos, o canal bateu as 4000 horas de visualizações. E para quem não sabe, alcançar essas duas metas, os 1000 inscritos e as 4000 horas, é o sonho de todo youtuber iniciante. Graças a essas duas conquistas, o canal pode ser monetizado em breve. E isso vai me ajudar a trazer conteúdos cada vez melhores para vocês. Olha isso, Dinolocos, Dinolocas. Batemos a meta de 1000 inscritos e as 4000 horas. Então o canal de agora em diante vai ser monetizado, graças a vocês. Muito obrigado, gente. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar e a todos vocês por todo o apoio e carinho. É muito bom saber que as pessoas estão gostando dos vídeos e estão torcendo pelo crescimento do canal. O canal Dino Louco passou de apenas eu e o Dino Dino. Muito obrigado, Dino Loucos! Vocês são demais! Para uma grande família que gosta de dinossauros e do mundo pré-histórico. E que esse seja apenas o primeiro passo dessa jornada no YouTube. Obrigado por participarem da história do Dino Louco. E agora vamos ter mais reacts da coleção de vocês, mais brinquedos para mostrar. Inclusive, só adiantando, respondendo a pergunta de alguns, os próximos novos dinossauros serão mostrados depois do react da coleção dos inscritos, no especial de 1000 inscritos do canal. E eu tenho vários planos para o canal, só que alguns deles eu não consigo realizar nesse momento, como é o caso das lives. Como eu moro no sítio, o sinal da internet aqui é muito fraco e ele não suporta manter as lives online. Então isso é algo que eu vou precisar resolver no futuro, mas elas ainda continuam nos meus planos. E além disso, existem vários outros quadros que eu pretendo trazer aqui no canal, inclusive alguns deles eu até já mencionei no grupo do WhatsApp e muita gente ficou empolgada. Só que agora que vamos ter a aba comunidade, que logo logo vai ser liberada, eu vou poder passar isso para todos vocês do canal que não estão no grupo do WhatsApp. E isso vai facilitar muito para mim e para ver o que vocês estão achando do conteúdo do canal. Mas no momento precisamos esperar que essa aba comunidade seja liberada pra gente, o que pode demorar aí dentro de uma semana ou um mês. E se você gostou desse vídeo, onde eu trouxe a evolução do canal nesse primeiro mês e meio, e estou agradecendo você por todo o carinho e apoio, já deixa o like se você gosta do canal, isso vai me motivar a trazer mais vídeos para vocês. Se inscreva se você não for inscrito e ative o sininho para não perder nada no Dino Logo daqui pra frente, porque esse Pokémon evoluiu. Então mais uma vez, muito obrigado Dinolocos e Dinolocas, vocês nem imaginam como eu estou feliz de termos alcançado essa conquista. E agora que vem mais reacts, professor Dino, informações científicas e muito mais. Esse vídeo foi feito especialmente para agradecer você que nos acompanha e mostrar como a sua participação é importante para mim, Guilherme, e para o canal Dinoloco. Então muito obrigado por fazerem parte da história dele. Obrigado Dinolocos e Dinolocas! Logo logo vamos ter as minhas primeiras aulas do canal. E agora vão aparecer mais alguns vídeos para você ver algum conteúdo sobre dinossauros, porque nesse vídeo não teve nenhum dino. Teriam? Você entendeu, né, Dino Dino? Então é isso, Dinolocos e Dinolocas. Até o próximo vídeo. Até logo, Dinolocos e Dinolocas. Fui.